Bora lá para Aruanã, gente. Roda a vinheta aí lá do Araguaia. E hoje quem vai contar pra gente como é que tá a temporada da Araguaia é o sucesso da Araguaia, chamado Divino Rufino. Divino, cadê ele, gente? Olha lá. Tá balançando, gente. Quer ver? Olha lá, gracinha. Quem vê assim acha que é um menino, nem imagina que é o galã do Araguaia quando bota sunga. Dizendo um acaso que é pra eu parar de falar que o Divino de sunga fica bonito, que meu marido não vai gostar, não. Mas quem fala que ele fica bonito é as tia, gente. As tia que gosta do Divino. Como é que tá tudo por aí, meu irmão? Me conta, bom dia. Bom dia, minha querida Natália Mendonça. Bom dia pra todo mundo que tá ligado no Goiás no Ar, para quem está assistindo a gente de outros estados, de outros países, pelo Pay Plus, pela Record Internacional. Ei, tá inspirado. Aqui tá tudo às mil maravilhas, ô Natália. Natália, o divino, a criança interior, o divininho, falou assim, ó, começa o link aí, balangando. Gracinha. Aí o divinão falou, não, meu filho, não faz isso não. Mas aí o divino criança venceu, viu? A batalha, a turma lá, ó, veio de Goiânia admirar o pôr do sol, quer dizer... O nascer do sol é bonito demais, Natália. Observar os pássaros cantando, dando aqueles rasantes ali no rio, né? Os primeiros raios de luz. A gente tá ouvindo, gente, um barulho forte mas agora. Tá muito são os funcionários da prefeitura divino. Com os sopradores. Tá muito romântico. Os sopradores, falou até pôr do sol, é nascer do sol, menino. O sol tá nascendo, tá se pondo não, para de ser doido. É o nascimento do nosso astro-rei, ô Natália. Olha, gente, mas tá inspirado. Vou pedir pro Sidney mostrar aqui, ó. Olha as gaivotas voando baixinho. Olha aqui, ó. Vem gaivotas. Cá falar com a Record, minha filha. Olha lá, ó. Foi embora. Natália, meu Deus, isso aqui divino. Tava você um, tá muito inspirado um frevo hoje. No final de semana. É a Record que me faz bater forte o coração, meu Natália. Deus, são que os gracinha, nossos telespectadores. Gente. Todo mundo recebendo a gente com muito carinho aqui em Aruanã. Você precisa ver, eu chego na praia lá, ó, já cheio, porque às vezes já almocei e vou. Mas chega lá, o povo vai chamando pra comer nas barracas. Ô, vem cá comer um churrasquinho, vem cá comer um frango você no molho. Você vai, porque o Fred eu sei um que vai. Eu fico sem jeito. Eu fico sem jeito de enjeitar, ô Natália. E aí eu vou lá e vou comendo um pouquinho aqui, um pouquinho ali, vou beliscando, né? E vou gravando, vou produzindo conteúdo. Inclusive, vai passar em breve na tela da Record uma matéria muito bacana que eu fiz sobre a hidratação. O povo tem que cuidar da hidratação, tem que comer direitinho, tem que misturar ali, viu, a água mineral com, com as bebidas alcoólicas, não pode descuidar da hidratação, não. Calor aqui tá forte, como eu disse, agora é 19 graus, mas a tendência é que depois do meio-dia isso aqui suba para 32, 33 graus. O sol tá forte, o calor tá grande e a animação também, viu? Ó... Segunda, terça-feira, quarta-feira, o movimento ainda é pequeno se comparado com a movimentação aqui esperada para quinta, sexta, sábado, domingo. Muita gente, Natália, foi embora domingo, viu? Aproveitou aqui de quinta a domingo, voltou para Goiânia, mas muita gente me falando, ó, Divinão, tô voltando na quarta, tô voltando na quinta com a família. Então, ainda mais que vai ter show do Vitor e Léo, né? Nesse final de semana agora, Vitor e Léo, a grande atração desse final de semana... aqui da temporada de Aruanã 2024. A gente vai observando aí, ó, Natália, os bombeiros também ali já se movimentando, já preparando as embarcações. O trabalho deles está grande aqui, viu? Cuidando aí da segurança dos banhistas, delimitaram as áreas para banho e sempre tem um de jet ski passando. Quando vem um engraçadinho de fora da área de isolamento, eles vão lá, chamam a atenção, pedem para voltar para a área delimitada. É um cuidado muito importante. Porque às vezes a pessoa pensa, ah, mas tá tão rasinho aqui, não tá pegando nem na cintura. Mas Natália, do nada você tá andando, de repente você afunda. Tem aquele barranco dentro da água. Então esse cuidado do bombeiro é muito importante, eles fazem essa delimitação todos os dias. Porque a gente sabe que a areia se movimenta. E aí o nível também do rio ali, à medida que você vai entrando ali para dentro da água, ele vai mudando dia após dia. Então esse trabalho dos bombeiros é incansável, não para, sempre cuidando aí da proteção da segurança dos banhistas. Natália, quando que você chega? Estamos esperando a presença da senhora aqui em Aruanã. Ô, divino, senta aí no balanço e fica me esperando, meu irmão, porque dessa vez eu não vou, não. Você vai ficar aí até que dia? Vamos ficar aqui até domingo, a minha equipe, sou eu, o Sidney, o Janiel.
mas o Fred Silveira fica até o dia 21. Eita. E aí eu vou embora, e aí depois vem outra equipe da Record, a temporada inteira, o mês inteiro, a Record cobrindo aqui, mostrando a diversão dos goianos, que é a praia, as praias do Rio Araguaia, Natália. Com certeza. E se você tá indo lá para essa região, quer encontrar a nossa turma lá, você vai encontrar esses moços bonitos que tem por lá, viu? Mas vai ter moça também. Eu sei que a Jaqueline vai, imagino que a Camilinha também. Você vai encontrar a nossa turma por lá. Obrigada, viu, Divino, pela sua participação. Foi Natália, ótimo você balangando aí. Diga. Você viu, né, que você falou que eu fiquei bonito de laranja? A Record mandou fazer um uniforme laranjado. Demais. Agora você só vai entrar de laranja, porque deu certo. Ficou bem bronzeado, ficou legal, viu? O pessoal de casa tá mandando mensagem aqui dizendo que gostou. Tá aprovado, viu? Obrigada, Divino. Tchau. Tchau. Depois ele volta. Roda a vinheta.